aí tu chega, vai preferir um breve discurso para marcar início dessa cerimónia. Entregar a seleção nacional. A OAS no Binli para bem confirmar de como a seleção tem mais um embate que não vai participar na CAN, que desta vez no objetivo, no foco e passa a fase de grupo. Para aquilo que boa permissão, nós está ali para bem pedir entrega de bandeira e para não pedir também o engajamento, não se vê como é, desde a primeira hora, e teve um engajamento forte, mas nunca é demais, porque não miste mobilizar todo o país, para o país tudo está à volta de seleção. O Facil, outrora, enquanto primeiro-ministro, o continua no Facil, mas não pediu nunca mais, Sua Excelência, a boa que está na frente, a boa que e não bandeira. Por isso que nós está ali, para bem testemunhar de como os jogadores, equipa técnica está muito determinado para pôr o nome de Guiné-Bissau ao mais alto nível. Obrigado. Nós, isso demonstra o quão se preocupa com os jurtos. Digo que é uma situação normal a sua preocupação com os jurtos, porque os jurtos faz parte da Guiné e como a figura máxima do Estado faz todo o sentido que assim seja. Agradecemos a sua atenção com os jurtos, porque nós também estamos aqui para representar o país ao mais alto nível e é dessa forma que nós vamos tentar mais uma vez na fase final representar a Guiné da forma mais digna para podermos glorificar cada vez mais a bandeira de todos os guineenses. Muito obrigado, Sr. Presidente. OneXBet. Desfrute de sensações incríveis. Uma torrente de emoções. O fluir da adrenalina. OneXBet. Apostas para todos os gostos. Utilize o código promocional e obtenha um bónus de 200% agora mesmo. Portos, chefe de casa militar, chefe de gabinete, presidente da federação, membro da equipa, Cujurtus. Também um abraço do presidente da república, o presidente, Cujurtu Sumabós. Missi Peribós de Kumá. Futebol, ou seleção nacional, e um desígnio nacional, e momentos que não tem de esquecer, quem que madem, quem que perece, quem que quila, quem que és, não tem de tudo nessa bandeira que entrega o capitão Guas. E me se também como a voz e não fator de união, unidade nacional, e na pedibos jovens que na barra representa a Guiné-Bissau. De maneira condigna, de como e que por acaso, hora que você está, no terreno,
E já tem hino de bom país. Porque é bandeira que você leva. Que cor de camisola que você tem. Que escudo nacional. É que está bom direito de ter. Que hino. E que hino de nós tudo. Mas falamos como é bom para nós do que seleção. De facto, disciplinado, exemplar. Esse é fundamental. Fundamental porque a hora que tem disciplina entre vós, obediência, que ele é fundamental. Por falar, vou estar de parabéns. Já aí quatro vias, não pensa que o Bona vai... Terceira vez que o Bona vai jogar cana. Há 20 anos atrás, se não falar para a gente como a Nora vai jogar cana, ninguém terá falado, gente dura. Verdade. Mas... Notícia vai já. Treinadores de manga de países. Mas não consegui vai com treinador nacional. E não tem também na equipa técnica. Não, eu penso em português, não é? Ou guinenses, porque tem guinenses por meio também. Não é? É que só porque alguém por meio comanda cá, tem guinenses por meio também. É, não fala voz como a... Pirri faz parte do jogo. Tudo gente também se ganha. Mas eu tenho confiança com a... Não permite você uma coisa. Agora, quando não apura, você vai ser oitavo de finais que você tem no quarto de finais. Oitavos. Ah? Você só... Ah, ok. Caído, parte. Mata negócio, mas com o seu futebol de equipe. A mim para de jogar canto. No oitavo de final, não fala você com a... Não sei se o secretário sabe, não vai com você. Ah, a mim próprio, se você vai na quarta de final, não vai para assistir o jogo. Essa é uma promessa. Acaba, se não vai, que ele não vai bajar com alguém mais lembrando que botar entre você, Sara Ramos. Você vê como a Sara Ramos. E também com você. Pensa como a, um contente em olhar com Jurtos. E me se fala a voz como um olhar com a gente na participar. Mas se precisa a voz também, vou contar uma coisa aqui fundamental. De como essa mobilização, que é fundo que bota, né? E de boas iniciativas, porque Estado e Governo de Guiné-Bissau e cria tudo condições para vou poder vai. Não falece porque, a não nos saber, se tem um país desinformado em Guiné-Bissau, infelizmente, Guintes está desinformado, seleção não pediu, cara, não. É verdade. Seleção criada, tudo condições para matar, e jogo com dignidade, suma qualquer outra seleção. Agora, essa que Guinte não faz, seleção me se mostrar, essa faz uma tudo outra parte. Guinte me se leva, se claqueiros, e coisa, mas... Dez bons prêmios, esses tudo tendo em consideração, eu já recebi equipa, presidentes, recebi Caíto, Tino estava lá, o ministro tudo índice. Fala, não. Da orientação, que respeitado, que coisa que Francisco fala, a la letra. Esse que a gente me se fazer, quem que me se dá 1 milhão, quem que me se vende essa galinha, e se jurto. Bem fácil. Mas Estado, o governo faz essa parte, que é livre fazer. Espero ficar só claro de como é. E como a gente não mendiga ou não pedir, suma com outra gente sana faz. Não, porque nós estamos. Não perde rumo. Cada coisa não está pega papel, porque tem informação. Botou de médico na papel de juízo. Estava de carpinteiro na papel de medicina. Que tem domínio? Que verdade. E só na Guiné-Bissau que está. Gente pega, não, o que é fazer? Gente não faz assim, não faz assim. Mas olha. Tanto só para ficar claro, me se fala, Mr. Kandé, está de parabéns, a boa equipa. E, Caíto, vou falar um pouco mais sobre a Federação Bonatice-Taça. Agora, não se calta com Bonatice. Não tem aposta com Bonatice-Taça e não perde a taça. Voilà. Tem fé nos jogadores. E nós já mais velho, né? Que médico seleção, que ali é aquela.
Foi grande jogador. Mas mesmo optar para a União Soviética de que vai a seleção, para formar, e opção de vida também. É que mandar hoje ser o médico de seleção. Muito bem. E quer saber quando que ela vai? Dia 5 de janeiro. Muito bem. E para Camarão, né? E onde? Muito bem. Vou jogar o sul, né? E onde é que vai fazer? Não. Ok. Não falar aqui, fulas da pavá, toca a voz para zonas que fulas, tio, bota falar eles. Bota levar homem de sonaco, tino. Para ser parente, vai tocar a voz. Vou purificar no bom lugar, na bem falar a voz, mantenha um som, antes que não vá fazer foto de família. Na bem para falar, mantenha um som. Thank you.